vida. Estou preso dentro da mina. Não, não, não fique parado. Só não passa por baixo. Preciso sair daqui. Pra isso devo outra porta abrir. Ouça o som. Pode fazer mais nada, então fuja, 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 fuja. No desespero o meu coração acelera, então pula, pula, pula. Um local seguro, um comerciante. Eu não sei se devo confiar. Tem coisas piores nesse instante. Aquele que persegue me obriga a escapar. Não dá.